Olha só, que bosta. Eu só uso os negócios na hora errada. O saco. E aí, galera, aqui é o Delfias e hoje nós vamos jogar Paladins. Vamos continuar aqui a nossa saga do Paladins. Vambora. Vamos tentar jogar melhor agora. Vou escolher uma arqueira. Eu vi uma arqueira ali, achei ela interessante. Quero jogar com ela. Ué? Foi, não? Aí. Vamos. Capture and siege. Captura em Siege é interessante. Será que cada um daqueles ali era um modo? Eu já vou com ela, que eu quero ir com ela. Quero ir com essa arqueira pra ver como ela é. Achei ela bem interessante. Eu não peguei ela. Ah, já peguei. Por que aqui não foi ainda? Ah, o cara já tinha escolhido primeiro. Que saco. Então eu vou com esse carinha aqui. Tem um trabuco maneiro. Vamos ver como é que se joga com ele. Se eu nubo mais ou menos que o último que eu joguei. E aí, vambora. Não pode escolher repetido, né, galera? Pelo visto. E aí, foi? Agora eu acho que foi. É, mas o time adversário escolheu a mesma. Só o time adversário pode escolher a mesma? Interessante. Opa. Vamos ver aqui o que isso faz. Dois turrets. Point spawning in 20 seconds. F2. F1, eu acho. Acho que é melhor. Point spawning in 10 seconds. Pô, tinha que dar um. Tem uma forma de ler isso aqui, né? Os ataques dele pra saber o que ele faz. Ah, é o escudo, olha só. Que bosta. Eu só uso os negócios na hora errada. Ô saco. Ah, que isso? Pegou pelas costas, não. Filha da mãe. O que eu tenho que fazer aqui? B. Opa. O que eu tenho que fazer? B. Aperto B. Ih, mané. Os caras criaram a parada. Ferrou. Bata, destrói isso.
siege engine has been destroyed. Ah, filha da mãe. Cara, o que, que eu tenho que fazer aqui? Perdeu o B. E aí? Ah, nesse exato momento deve ter muitas pessoas me xingando por não saber o que eu tenho que fazer. Vamos lá, galera. Vamos lá que eu aprendo aqui jogando. Ah, filha da mãe. Ah, ele é um teleporte, né? Que bosta, então botei no lugar errado. Vamos lá. Pô, os caras já estão lá na frente já. Lascou. Destrói isso. Aff. Mate o cara. Cara, não sei ainda o que esse é aqui faz. Vou testar ele aqui agora. Ai, eu morri. Ah, filha da mãe. Vamos lá. É o nosso agora ou eles ainda? Caraca, eles de novo, mano. Estamos muito atrás. Bora. Capturou. Se quer, galera, já que eu tô fazendo merda pra caralho. Morre, cara.
Matou? E agora? Pega, pega, pega. Ah, cara. Pô, dou muito mole, mano. Sei que tem essa minazinha aí no jogo e fico de bobeira. Ai, ai. Oh, que coisa linda. Aqui, meu filho, aqui, meu filho. Que droga. Ajuda, time. Caraca, tô esquecendo dessas cartas aqui, não peguei nenhuma. Cara, que bosta, cara, que eu fiz. Entrei no teleporte, mas era pra ser. Aff. É, acho que a gente perdeu mais uma. Vambora. Vambora. Ajuda aí. Corre, corre, corre. Point spawning in 5 seconds. Capture point has spawned. They're shooting at me. Oh, I got time. Ai, x1 aqui com o cara, mané. Corre não, mané. Corre não. Quero pular ali, não consigo. Opa. Finalmente conseguimos algo. Acho que sim, hein. Boa, quebramos uma porta. Ai. Cara, esse cara do lança-chamas é muito chato, mané. O cara é muito tanque. Capture point has spawned. Vambora, vambora, vambora. Vambora. Deixa capturar não, senão lascou. Já capturaram, né? Opa.
Opa, matei um, hein. Tá ficando bom. Captura isso. Como é que captura? Só ficar aqui? Tamo controlando. Bora. Bora, galera. Oh, já foi um. Nossa, dei um ataque ali que não é minha nossa. Foi forte. Leva, tá. Leva. Boa, destruí. Opa. Ah. Que saco, que é isso? Poxa, mãe. Filha da mãe. Pô, esse bichinho ali, azul ali, tá jogando pra caramba, mano. A gente tem uma chance ainda, hein, galera. Corre, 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 cara, corre. Corre. Consiga, consiga sobreviver, consiga. Não, não deu. A gente precisa desse carinha aí, ele joga bem. Corre lá, galera. Não deixa não. Pode deixar não, pode deixar não. Vamos lá, vamos lá. Putz, grila. Caramba. Eu não sabia que o negócio ia passar por ali, né? Isso que ferrou. Cara, eu tenho que destruir esse negócio agora, senão a gente perdeu. Destrói isso, galera. Bora, volta logo. Quero ajudar. Não, pra onde eu fui? Putz, grila, cara. Ai, ai. Onde que tá o negócio? Ah, tá ali. Ah. Que bosta. Perdemos, galera. Mais um. Infelizmente, hoje não foi o meu dia. Mas depois que aprendi a jogar direito com esse cara, ficou bem mais tranquila a forma de jogar com ele. Porque tu tem que botar os negocinhos pra ele te ajudar a matar o cara, né? Você põe... põe uns robozinhos que te ajuda a matar. E galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curta, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Compartilhe nas redes sociais para ajudar a divulgar. Favorite e fui!